outro informe liderazgo di partido di AFP ta espera que o problema que presenta entre líder de fracción de AFP e presidente de parlamento lo resolve su mes. O líder máximo de partido ta conta arriba e profissionalismo de ambos políticos para atender que assunto aqui e lague pa e momento riba qual a dona dicho declaracionan cu no acai de bontera. E fin de semana aqui Mike Eamon lo llega a ruba back e lo mestre atender cu assunto aqui prome cu outro semana una reunión intenso lo star de parlamento. Den quadro de preparación pa presupuesto 2025 e pa reunión público mes pa atender el ley nan de presupuesto. Pa e ora ei e fracción mestre ta uni back pa sobra a orti un grupo ta sostene Marisol López e otro grupo ta para tras René Jardey. De qué cosa que da algo bom para nos laga dentro de fracción y presidente del parlamento, de que me dio confianza de madurez tanto de señor Jardey y señora Marisol López Trump para na mes por elaborar e bom tema assim está um coisa de um momento, não um coisa estrutural e uma diferença de opinião, um coisa incidente que sucedeu não um momento e me quer nosso ministério um contexto de uma diferença de opinião, pero mais de algo que sucedeu num momento que o ministério Wardo de liberar e bajé e sali fora de e de informação que me está dando que você está tomando lugar. Marisol López acusa René Jardey de apapia, palabra malo con él durante tratamiento de reunión pública dos semanas pasadas, donde trata el asunto de docente de Cudahuecha, que estaba atenta a someter a un alumno.